the time of my life, and I never felt this way before, and I swear this is true, and I owe it all to you. Beleza, de volta com o programa Companhia Arte Show. Nesse clima de Natal, é dezembro, é festa, é alegria. Mas vamos beber com moderação, beleza? Esse aí é o pânico. Tá, daqui a pouquinho vou chamar a dupla que já estão aqui no nosso camarim, tá? Gil e Rangel, essa dupla que faz sucesso em todo o Brasil. As fãs, as meninadas adoram, né? As famílias sempre curtem também. Mas antes quero falar da empresa Val Filme de Maringá. Na hora que você precisar revisar a sua suspensão, Val Filme é sua melhor opção. Lá também você vai poder legalizar o seu carro rebaixado. Legal, né? Suspensão a ar, ou melhor de Maringá, é Val Filme também. E trabalhando com auto-socorro, agora com 4 guinchos para melhor atendê-los. R$30 é a corrida aqui em Maringá, tá? Então, a partir de R$30, auto-socorro com Val Filme de Maringá. Marca bem esse telefone que está na tela, 3031-2068. Ou pode estar levando o seu carro também na Val Filme, na rua Allan Kardec, 658, no Parque Avenida. Então, Val Filme de Maringá é sua melhor opção. Chegou então agora o grande momento, mas vamos entrar agitando e cantando já, tá? Ô Pânico, sabe aquela música Chupa Babalu? É gostoso, né? Babalu é gostoso, né? É, então. Então, esse é o novo sucesso, então, da dupla Gil e Rangel. E vamos entrar agitando e cantando. Daqui a pouquinho, então, vai ter um grande bate-papo, beleza? Gil e Rangel, no programa Companhia Arte Show. Ela diz que não para de ficar mexendo a boca. Ela diz que sempre tem que estar com a boca cheia. Eu fico imaginando essa coisa louca e o sangue começa a pular na minha veia. Rasga o pacotinho, tira ele pra fora. Morde com carinho, senão ele estoura. Tem de morango, limão, maracujá, de melancia, é só você chupar. Chupa, chupa, chupa babalu. Chupa, chupa, chupa babalu. Tá mordendo gostoso que ele escorre na boca. Gil e Rangel, vem que a dança é louca. Chupa, chupa, chupa babalu. Chupa, chupa, chupa babalu. Vai mordendo gostoso que ele escorre na boca. Gil e Rangel, vem que a dança é louca. Ela diz que não para de ficar mexendo a boca. Ela diz que sempre tem que estar com a boca cheia. Eu fico imaginando essa coisa louca e o sangue começa a pular na minha veia. Rasga o pacotinho, tira ele pra fora. Morde com carinho, senão ele estoura. Tem de morango, limão, maracujá, de melancia, é só você chupar. Chupa, chupa, chupa babalu. Chupa, chupa, chupa babalu. Vai mordendo gostoso que ele escorre na boca. Gil e Rangel, vem que a dança é louca. Chupa, chupa, chupa babalu. Chupa, chupa, chupa babalu. Vai mordendo gostoso que ele escorre na boca. Gil e Rangel, vem que a dança é louca. Chupa, chupa, chupa babalu. Chupa, chupa, chupa babalu. Vai mordendo gostoso que ele escorre na boca. Gil e Rangel, vem que a dança é louca. Chupa, chupa, chupa babalu. Chupa, chupa, chupa babalu. Chupa, chupa, chupa babalu. Que é bom pra mim, pra tu, pra tu. Sucesso total, Gil e Rangel, no programa Companhia Arte Show. Tudo bem, meninos?
E aí, é chique demais. É. Chupa Babalu. Chupa gostoso, Babalu, hein? Nova moda do verão. O Pânico. O Pânico falou que ele quer ser o seu dançarino oficial. Ele quer ser o Babalu. É, Babalu, né? É. As meninas chupar ele? Não. Olha, respeita. que acha? Babalu do capeta, isso aí. Rapaz, fala assim, não é que ele é tão querido? Ele é o mascote do programa Companhia Art Show. Meninos, vocês estão aqui para falar dos projetos e também convidar o pessoal que está assistindo o programa Companhia Art Show para curtir uma super festa que acontece nesse sábado em Itambé. Itambé, exatamente. De Rangel vai estar lá em Itambé, pessoal da região aí, Floresta, Maringá. Vamos todo mundo para Itambé no sábado agora, a partir das 23 horas, um super show lá. A partir das 23 horas tem tudo, tem DJ Washington, tem o DJ Magrão também lá, tem o Dio Rangel, tem mais dupla convidada. Vai ser uma noite bem bacana aí também. E tem também a equipe Companhia Art Show que vai registrar o evento pra semana que vem o pessoal curtir. Exatamente, exatamente. Vamos estar todo mundo lá fazendo a festa, Pânico junto. Vamos tentar levar o Pânico lá pra ele fazer uma zoeira com a galera lá, que o Pânico isso. Tem fãs lá. Tem? Pânico. Tem. Não, eu imagino com essa beleza toda dele aí. É, sucesso em todo o Brasil. Ai, ai, ai. Então tá. Então aproveita o espaço, então, pode falar agora do site de vocês para a galera poder entrar no site. Oi. Bom, o site é dirangel.com.br, tem nosso Facebook também, a galera que está antenada no Face aí. Vamos entrar no nosso Facebook para dar um ibope lá, viu, galera? Twitter, canal, entra no... É só entrar nas redes sociais e... O Dilmar deixa o canal dele aberto para qualquer um entrar no Twitter lá, pode entrar, já tá tudo tranquilo. O Dilmar sim, o Dil não? É, bacana demais então. Eu sempre tô acompanhando todos os shows da dupla Dio e Rangel, né? Tô acompanhando também o trabalho de vocês e vem crescendo, a galera vem aderindo também. Estão fazendo sucesso em todo o Brasil já, shows. É, tentando colocar uma música no mercado, né? Mostrando várias músicas aí pra ver se uma delas estoura a nível nacional, né? Que é o que a gente precisa. Pegar aí um empresário bom da grana pra ajudar a investir também, né? Que é interessante. Bacana, né? Mas estamos aí divulgando. O Pânico, ele tá aí querendo empresariar uma dupla aí, mas não sei se... Quem sabe, né, Pânico? Vamos dar uma força aí, mano. Ó, sabe o Camaro amarelo? Sabemos. Então, ele tem um Fusca amarelo. É, será chinelo que... amarelo, Havaiana amarelo. Tudo amarelado. Tá. Antes de nós curtir mais um sucesso, eu quero falar da empresa Pet Shop Pantanal. É isso aí? Alô, Thiago, alô, Paulinho. Sempre tá ligado no programa Companhia Art Show. Pet Shop Pantanal com duas lojas em Maringá. Beleza? Avenida Sinclair Sambate, 8317. E também na Avenida Mandacaru, 1151, com o telefone 3265-3433. Então, Pet Shop Pantanal, lá você vai encontrar tudo em medicamentos, rações, né? Prêmio, super prêmio e também cachorrinhos, gatinhos e pássaros. Então, Pet Shop Pantanal é sua melhor opção, com dois endereços em Maringá. Beleza? Valeu, Paulinho, valeu, Thiago, pela parceria do programa Companhia Art Show. É o seguinte, então. Vamos fazer mais um grande sucesso, então, tá? Com o Dio e o Rangel. Vamos lá. Próxima música é... Só Quero Um Beijo Seu. Só Quero Um Beijo Seu. Tocou bastante, a galera conhece. Essa aqui é pra quem tá mais apaixonadão, assim, depois o bicho pega. Então, bacana, então. Vamos lá? Aí, depois, quando, no final do programa, vocês voltam pra finalizar com chave de ouro. Isso, vamos fazer pra cima, fazer o negócio esquentar. Então, beleza, então. Dio e Rangel no programa Companhia Art Show. Independentemente se ainda me amar, independentemente se pensa em voltar, eu só te peço pra escutar o que eu vou dizer. Eu não vou nada bem, eu tô numa pior. Faz muito tempo e ainda continuo só. Esse meu peito não tem jeito, ele só quer você. Eu já sofri demais, eu só sobrevivi. Nunca mais tive paz, por pouco não morri. Só quero um beijo seu pra aliviar a dor que eu tô sentindo por esse amor. Dormir ao lado seu e quando acordar, olhar pro lado e você está. Só quero um beijo seu pra aliviar a dor que eu tô sentindo por esse amor. Dormir ao lado seu e quando acordar. Yeah.
me amar. Independentemente se pensa em voltar, eu só te peço pra escutar o que eu vou dizer. Eu não vou nada bem, eu tô numa pior. Faz muito tempo e ainda continuo só. Esse meu peito não tem jeito, ele só quer você. Eu já sofri demais, eu só sobrevivi. Nunca mais tive paz, por pouco não morri. Yeah, yeah. Só quero um beijo seu pra aliviar a dor que eu tô sentindo por esse amor. Dormir ao lado seu e quando acordar, olhar pro lado e você está. Só quero um beijo seu pra aliviar a dor que eu tô sentindo. É, Companhia Art Show recebendo a dupla Gil e Rangel novamente ao nosso estúdio e hoje gravado na República Music Hall. Sucesso total, hein? Tamo aí, trabalhando. Tá certo. Deus quiser, onde a gente tá gostando de Chororó, esse povinho aí, esse povo mais baixo, né? Então... Deus quiser, logo logo vocês vão Estãozinho, estar juntos, nós vamos estar essa... tá juntos também lá embolado, filmando, registrando. Nós levamos todo mundo agarrado aí, o negócio é fazer sucesso. Então, beleza, então. Fica até o final do programa, então. Valeu. Aí vocês fecham com chave de ouro, então. Ótimo, obrigado, Thiago, mais beleza, uma vez então? Oportunidade aí, valeu. Então tá, então a galera que tá assistindo o programa em casa, aguenta aí e já já a dupla volta pra finalizar o programa Companhia Art Show. Beleza, então. Quero falar agora da empresa Borracharia Troia de Maringá. Ô, Pânico, você pode pegar a boia, eu vou falar aqui o endereço certinho da Borracharia Troia de Maringá, tá? Pra vocês, motoqueiro, pra vocês que tem os carros, precisa trocar o pneu ou comprar rodas novas ou usadas, né? Você pode estar tá visitando, então, a Borracharia Troia de Maringá, né? É super fácil o endereço, tá na sua tela, o telefone, o endereço também, tá? Aí eu... Aqui o Pânico tá com a tua boia, né? O boia da Borracharia Troia de Maringá. Isso. E sempre tá passando lá toda semana pra levar o seu fuquinho pra trocar as rodas lá, não. Da Borracharia Troia de Maringá. Então você pode estar ligando nesse telefone que tá na sua tela ou está visitando. É super fácil. Você pega a Avenida Brasil, sentido ao Maringá Velho. Passou a Praça do Peladão, terceira rua, no Sinaleiro. Você vira às direitas. Rua Arlindo Planas. Número 248, tá? Então um abraço então a toda a equipe da Borracharia Troia de Maringá. E eu também quero desejar um Feliz Natal e um próspero Ano Novo a toda a equipe da Borracharia Troia de Maringá. Beleza? Ô Pânico, você torce pro Flamengo, né? Não? Vascaíno? Santista? Palmeirense? Acho que é palmeirense, hein? Então tá. Eu sou corintiano roxo, né? Nessa quarta-feira nós ganhamos, né? Estamos na final, né? E nesse domingão, se Deus quiser, nós vamos ser campeão mundial. Após a vitória do Corinthians, o Pânico e o nosso repórter Davi foram para o centro de Maringá entrevistar o pessoal para ver se o Corinthians tem chance ou não tem que ser campeão domingão, né? Então, esse é o quadro Povo na TV. Vamos começar agora com o tema Corinthians campeão mundial. Roda na tela.